bad. Bad. Dourados, Mato Grosso do Sul. Floripa, São Paulo, figura. O evento de Ilha Solteira aqui do Rodas Indomáveis é um dos maiores do Brasil, não só em tamanho, em número de pessoas, mas também em qualidade, em atrações, no público. A qualidade do público aqui presente também é muito grande. Não tem como errar. www.motobrasil.tv. Não tem erro. É isso daí, motobrasil.tv. Legal, tá aí, portanto, esse nosso grande Luiz do Moto Brasil, dando uma cobertura sensacional. She could tell right away that I was bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Bad. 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 E aí, galera do Moto Brasil, aqui um abraço dos Titãs, valeu! Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Sou Ribeira Ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca. Oh!